Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e no vídeo de hoje nós falamos novamente sobre algumas das maneiras mais estúpidas de se morrer no mundo dos games. Antes de começar o vídeo, eu já peço pra você deixar o seu like e inscrever-se no canal se você está chegando aqui pela primeira vez e também acessar a nossa campanha no apoia.se/criticalhits, tornando-se apoiador do site. Você ganha muitas vantagens e ainda por cima ajuda o site a manter-se no ar. Uma das vantagens que você pode ganhar, por exemplo, dependendo da sua contribuição mensal, é uma dessas lindas camisetas que eu estou usando do PS2. É só você escolhê-la na nossa lista de recompensas. Vamos começar? Vai! A nossa primeira maneira de se morrer hoje é errar ao colocar a vareta no olho. Uma das cenas mais marcantes de Dead Space 2 certamente é a cena onde o Isaac Clarke tem que inserir uma sonda no próprio olho. E você tem que garantir que vai dar tudo certo. Mas o que acontece quando dá tudo errado? Ele morre. Ok, não é difícil passar dessa parte, mas vai que o seu dedo escorrega no direcional e aquela agulha acaba acertando um pedaço do olho dele que não deveria, aí é uma das mortes mais agoniantes do mundo dos games. E é bem foda. A nossa segunda maneira estúpida de se morrer hoje é em Amnesia The Dark Descent, e a maneira em questão é atacar a sombra, pois afinal de contas, Amnesia The Dark Descent foi um jogo feito com um único objetivo, fazer você precisar de cuecas a cada 5 minutos. E nada mais assustador do que isso colocando um inimigo pra te perseguir que não pode ser morto como a sombra. O jogo aliás te avisa que você não deveria enfrentar a sombra no começo do jogo. E se você for um burrão e tentar enfrentar a sombra, as coisas vão dar errado. E é esse o método estúpido de se morrer hoje. Nosso próximo método de hoje é atacar a Witch e ser o único a ser pego por ela. Se tem uma coisa que todo mundo faz em Left 4 Dead pelo menos uma vez na vida, é atacar a Witch. O problema é que dependendo do nível de dificuldade que você está jogando, ela te mata só de olhar pra ti. Então, alguém no seu time sempre vai acabar dançando ao atacá-la, e a maneira mais estúpida de se morrer é garantindo que você seja essa pessoa, ficando perto dela demais, ou não sendo o mais ágil do seu time na hora de sair correndo feito um louco dessa diaba. Quer acordar a Witch? Garanta que você vai estar bem longe dela assim que possível. O nosso penúltimo método de hoje é achar que os Big Daddies são uma moleza. Os Big Daddies são uma das marcas registradas de BioShock, e você pode ou não enfrentá-los dependendo da sua atitude em relação às Little Sisters. O problema é que quem entra na série pela primeira vez não faz ideia do quão poderosos eles são, e atacar um deles sem ter se preparado devidamente pode resultar em morte dolorosa. Por isso, cuidado antes de provocar um deles. Você pode acabar se arrependendo amargamente dessa decisão. One. Fechando a nossa lista de hoje, nós temos ser comido por um alligator em Far Cry 3. Far Cry 3 te oferece um monte de atividades, dentre elas caçar animais. O jogo só não te conta é que você também pode acabar virando a caça em diversas oportunidades. Quando você, por exemplo, aproveita para nadar num lago e acaba virando comida de um alligator. Isso já aconteceu com todo mundo por aqui. E convenhamos, o jogo te dá um belo cagaço nessa hora, não é mesmo? Bom galera, eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Curtam, inscrevam-se, favoritem, deixem comentários, deixem outras maneiras estúpidas de se morrer nos comentários também. E acessem a nossa campanha no apoia.se/criticalhits. Você só tem a ganhar apoiando o site. Tchau! Oi caras, uma das maneiras mais estúpidas de se morrer também é não agradando o pato. E o pato seria muito agradado acessando o apoia.se/criticalhits. Afinal de contas, parte das doações vão para a minha mesada. Tchau!